Fala, Assombrados! Eu sou Matheus do blog assombrado.com.br e trago mais um resumão de Oak Island pra você. Solta a vinheta, Ana! Assombrados, vamos ver como foi o 13º episódio da quarta temporada de Oak Island, essa série que amamos aí, mas também ficamos sempre nos perguntando: será que vai achar algo lá embaixo? Pois bem, episódio anterior terminou ali com o Rick, o filho lá do Marty, né? Eu esqueci o nome do filho do Marty, Alex Lagina, e o pesquisador lá na biblioteca, lá em Museu do Franklin Delano Roosevelt. Eles estão caçando documentos que falem aí da ligação do Franklin Delano com Oak Island. São 17 milhões de páginas de arquivos que tem ali e só 10% está digitalizado. E nas buscas eles encontraram ali uma carta dizendo que o Franklin Delano Roosevelt acreditava que as joias da coroa francesa, da Maria Antonieta e do Luís XVI, que foram decapitados na Revolução Francesa, foram escondidas em Oak Island. E esse episódio começa se aprofundando nessa história. Por quê? Porque essa é uma história relativamente desconhecida, uma teoria nova praticamente. Os irmãos nem ninguém ali pensaram que poderia ser a joia da coroa francesa. Em 1792, diz a história, que quando se agravou ali a Revolução Francesa, a Maria Antonieta e o Luís XV escolheram uma serva de confiança e deram para ela as joias da coroa. E falaram: vá lá para a América e esconda isso daqui. E a serva embarcou no navio e foi para a região de Mahone Bay, ali no Canadá. E Mahone Bay é onde está ali Oak Island. Então ela teria escondido ali as joias da coroa francesa. Algumas dessas joias já apareceram, tá? Tanto é que o diamante Hope foi feito de um pedaço aí de um grande diamante. Mas a grande maioria nunca apareceu, é um tesouro perdido. Como é uma coisa nova, o pessoal não ouviu muito falar dessa teoria, o investigador ali sugere para eles tentar descobrir o nome dessa serva, um pouco mais sobre ela, para ver aí se eles conseguem se aprofundar e descobrir mais informações dessa teoria. Aí eles se despedem ali do museu, vai cada um pro seu canto ali em Nova York. O Rick liga pro Marty, que tá lá no Canadá, explica lá: ó, a gente descobriu isso, assado, e fala que no outro dia ele vai encontrar Zina Halpin. Você lembra da Zina Halpin? Falei uns episódios atrás aí. Quem tá fazendo maratona vai lembrar, né? É aquela mulher que falou através do celular lá com a equipe de Oak Island que descobriu três mapas. E num desses mapas tinha lugares aí que eles não conheciam, como por exemplo o alçapão. Eles foram na casa dela lá, o Rick e o investigador. Ela disse que ela escreveu um livro, que a parte principal desse livro tem a ver aí com uma viagem templária ocorrida no século XII, entre os períodos de 1178 em 1180, por um líder templário chamado Ralph de Sudeley. O Ralph de Sudeley, ele era um templário, né? Ou seja, ele lutava ali a favor dos cristãos. E também diz a lenda que ele descobriu a Arca da Aliança e o Santo Graal. E ele fez essa viagem para as Américas para recuperar antigos pergaminhos. A Zina disse que lá ele poderia ter conhecido o Rio do Ouro, onde o ouro estava ali misturado nas areias, e até hoje é possível encontrar ouro naquele rio. Então, será que os templários estabeleceram ali um assentamento? Porque lembra também que episódios anteriores eles foram ali numa cidadezinha chamada New Ross, que fica próxima ao rio ali do Ouro, e 33 quilômetros de Oak Island, visitar as ruínas do que poderia ser um castelo templário. E mais, a Zina ficou falando um monte de coisa para eles e também disse o seguinte: que os templários, na verdade, foram os primeiros banqueiros, tá, galera? Por quê? Você tinha lá seu dinheiro, suas joias, né, seu ouro e tudo mais. Onde você ia deixar? Na sua casa? Ia ser vulnerável, né? Alguém poderia roubar. Ou você ia deixar com alguém que tinha lá uma poderosa força que você sabe que não ia conseguir lá roubar. Nesse caso, os templários. Então, os templários começaram a ser os primeiros banqueiros. Os Médicis também foram os primeiros banqueiros ali na Itália, né? E eles cunhavam moedas, os templários. E tinha uma cruz com quatro pontos, que nem você tá vendo aí. E a Zina ligou essa cruz com os quatro pontos com a pedra OH, que foi dinamitada, né? Mas aí encontraram um pedaço, e nesse pedaço, você viu aí, tem ali uma cruz com os quatro pontos. Então ela fala que poderia aí ter uma grande relação com os templários. No final, o Rick diz que é muito interessante o que a Zina falou,
Mas é apenas uma teoria também, que precisa ser melhor ali explorada e também estudada. Rick então volta lá pro Canadá, por quê? Porque eles vão pra Smith Cove. Lembra do episódio passado que o cara tentou colocar lá quatro encercadeiras e uma estourou até que ele ficou muito mal? Pois bem, chamaram um novo empreiteiro, um cara que constrói encercadeiras, e ele trouxe duas encercadeiras aí de 60 metros. E ele conseguiu instalar, dessa vez deu tudo certo, fecharam ali uma parte do Smith Cove e começaram a procurar ali o Dan Hens que tá lá, onde poderia estar um desses tubos aí que faz a água do mar chegar até o Poço do Dinheiro, que o pessoal lá, a companhia Truro, descobriu lá em 1800 e pouco, isso daí. Mas eles acreditam que possa ter vestígios ainda. Aliás, eles dizem que o Restall, Robert Restall, descobriu um desses aí, túneis aí. E nessas imagens, acredito que seja ele. Só que o Restall, o Fear e mais dois, morreram, lembra? Num poço, o sulfeto de hidrogênio, um gás mortal, né? Acabou matando os quatro aí. Uma coisa bem trágica que marcou Oak Island. Então o pessoal foi atrás de algum vestígio, de mais algum desses túneis de contenção. E não é que eles logo assim começam a cavar e acham ali fibra de coco, né? Coco tá longe pra caramba de ter coqueiro ali, então alguém levou essas fibras de coco. E aí eles pegam aqui a retroescavadeira e pá, começa a colocar assim, eles acham madeira. Aí no que passa, olha o que eles descobriram, galera, você tá vendo aí nas imagens. Será que isso daí é um dos túneis de inundação? É muito louco isso daí. Só que tava escurecendo, então eles tiveram que ir embora. E o programa aí dá uma virada, por quê? Vai mostrar eles no outro dia na casa do Dan Blankenship. Eles vão visitar um cômodo da casa que é chamado de santuário. Por que santuário, Matheus? Tá cheio de imagens, alguma coisa lá? Não, está cheio de documentos. Dan Blankenship mora 50 anos na ilha, então ele tem muita documentação ali. E eles estão querendo esses documentos para determinar o local, o X no chão, onde eles vão fazer o terceiro poço, porque eles vão fazer o terceiro poço. E a galera começa a olhar aqueles documentos, e é documento e mais documento, mapas e mais mapas e tudo mais, fora o que está na cabeça, né, do Dan Blankenship. E aí um fala, ah, melhor furar aqui, o outro fala, não, é melhor furar aqui, o outro fala, não, vamos furar aqui. Aí o Marty diz, galera, vamos furar onde eu quiser. Não, você não tem vez. É o que paga tudo, mas não pode falar nada lá. O irmão dele lá, o Rick, já fica, não, eu discordo. Lalala. Bem, aí o Marty falou, quer saber? Vamos todo mundo para casa. Amanhã um apresenta pro outro onde tem que perfurar e a gente decide. E aí eles foram para casa, no outro dia, chegaram ali pra empreiteira e adivinha quem que decidiu aí, quem ganhou onde vai ser o X? Craig Tester, um dos sócios ali do Marte, o Craig Tester, ele foi selecionado, vai ser o posto chamado T1, porque o C1, né, Craig, né, então seria C1, mas já tem o C do Charles Backhouse, é aquele onde tinha aquele objeto reluzindo lá, que eles não encontraram. Então esse vai ser o T1. O empreiteiro pergunta pra ele, como que você chegou nessa localização? Por que aqui? Aí ele diz o seguinte, que nos episódios passados eles encontraram ali o Poço Redden. O Poço Red, eles escavaram ali e eles marcaram as coordenadas. Então ele resolveu colocar o Poço Redden 1,2 metros a sudoeste, porque ele acredita que é ali que está o Poço do Dinheiro original. Por que que eu falo original? Porque a localização exata do Poço do Dinheiro, simplesmente ninguém sabe mais onde está. O cara lá, o Dunfield, rebentou tudo o local ali, então ninguém sabe exatamente onde está o Poço do Dinheiro original. Então eles estão caçando esse local para fazer o furo. E aí marca o X no chão, que você tá vendo aí bonitinho. E eles vão começar a instalar o maquinário para fazer aí mais um poço. O que será que vai ter no fundo desse poço? Será que eles vão ter alguma coisa aí? Ou será que vai ser decepção? Nesse episódio não falou nada do resultado do osso que eles encontraram no episódio passado, lembra? Que encontraram um osso lá no fundo do 10X. Para mim é algum animal que caiu ali. E é um osso de animal, porque se fosse um osso de ser humano, a gente tem quase 200, né? Eu acredito que iam achar outros. Então, para mim, aquilo lá é um osso de algum animal, não é de um ser humano. Por isso que nem aprofundaram tanto. Mas eles vão falar, né? Eu acredito que vão falar nos próximos episódios. Essa quarta temporada tem 18 episódios. Esse foi o 13º, então falta 5 para acabar. Já está na quinta temporada, vários episódios. E eu não vou conseguir fazer o resumo, porque eu simplesmente não encontro para baixar a quinta temporada de Oak Island. Então, se você, meu amiguinho, sabe onde tem a quinta temporada de Oak Island, me manda o link, por favor, por e-mail aí, assombrado.com.br, @gmail.com,
para que eu possa assistir e fazer os resumos para vocês. Sombrados, não se esqueça da primeira viagem ufo-arqueológica que estamos fazendo. O detalhe está, os links, né, os detalhes da viagem estão aqui na descrição desse vídeo, tá? Vai lá conferir. Já temos reservas, pré-reservas, né? Precisamos aí de umas 20 pessoas para essa viagem acontecer. Então, se você gosta do assunto, vai lá, saiba mais e vamos junto com os assombrados na nossa primeira viagem para Bolívia! Sombrados, então é isso aí. Semana que vem eu tô de volta com mais um resumão de Oak Island. Até mais! Assombrados, os relatos da área, a notícia do Mateus. Assombrados, .com.br, você não se inscreve.